Olha, pessoal, esse portão aqui, ó, ele está batendo aqui, correto? Então, vamos ver o que a gente pode fazer aqui, pessoal. Eu vou aqui acionar aqui o portão, você vai ver o barulho, ó. Ele vai pegar aqui a partir de agora, ó. Tá pegando no parafuso e marcando aqui, ó. Eu vou abrir novamente, ó. Tá pegando aí, ó. Olha o barulho. Então vamos tirar aqui essa pecinha aqui, pessoal. E vamos aqui ver esse outro, ele... Qual é esse portão aqui? Bom dia. Qual é esse aqui, doutor? Esse é o de Celina. Mas tá aqui? Tá, também. Qual é o aqui? É isso aí. O de baixo. Eu vou abrir o portão de cá, pessoal, pra gente ver aqui até onde ele vem aqui. Então eu tenho aqui mais ou menos meio centímetro para jogar essa peça para lá e não atrapalhe nada. Olha aqui, ó, vamos ver. Ó. Já é a primeira solução, né? Então vamos tirar essa peça aqui e vamos verificar se eu tenho razão. Primeiro passo, pessoal, você tem Altilube aí, ó, desengripante completo. E você joga no parafuso que você já vai tirar. E pessoal, já vai melhorando aqui, né? Tirando ferrugem. Às vezes a gente tem que cortar esses parafusos na esmerilhadeira, pessoal. Mas aqui não vai precisar não. Se Deus quiser, a gente vai fazer. Pega aqui a chave, pessoal. Vamos dar uma afogadinha aqui. Não é essa chave. Eu peguei uma nesse instante, acho que é essa. Essa maior, né, doutor? É a chave 13. Olha, pessoal, como é bom a gente... O importante é ter as ferramentas também, né, Norman? É. Segura o celular. É. Eu vou aqui ligar agora aqui para ver se nessa posição ele tá bom ali. Vamos colocar o celular daqui, ó. Ainda vai 1 milímetro, se você quiser. Opa! Soltei com força aqui, tem que ter calma. Acho que aí tá bom, né? Tá. Eu vou apertar aqui, pessoal, e vamos verificar aí. Já usei aqui, pessoal, as duas chaves. Eu já afoguei aqui, ó. Você não tira se não for com duas chaves 13, tá? Então já afoguei. Vou tirar aqui com as mãos isso aqui, ó. E você vai ver aí. Se não conseguir, tem que usar a chave ainda. Deixa eu tirar aqui e voltear. Em cima nós vamos ter que colocar uma arruela maior, porque Vamos essa ver, né? arruela ela entra. Vamos ver, né? Ela cai aqui. Olha, pessoal, já tirei esse velho aqui. A gente quando coloca o desengripante é muito bom, né, pessoal? Olha aí, ó. Já tirei e já substituí aqui o novo. Mas a gente tem que ter uma arruela maior aqui, que realmente... Ou então foi eu quando eu coloquei o parafuso torto. Vamos procurar uma arruela maior, né, doutor? Vou colocar aqui. É. Deixa eu tirar aqui, pessoal, colocar uma arruela maior em cima. Essa aqui é maior, realmente. Essa... Como é que chama esse guia, né? Guia. Esse guia portão, esse aqui, pessoal, nem pega, ó. Ele nem pega no portão. Esse outro tá forçando um pouquinho para lá, mas ele vai se desgastar um pouquinho, esse guia, e vai ficar no ponto, como o doutor Paulo aí disse. Doutor, pode abrir aí, por favor.
Olha. Agora deixa eu... Normando, se colocar aquilo... Pessoal, esse portão ele tá batendo lá, pessoal, ao fechar, correto? Então o que é que eu percebi, pessoal? Aqui, ó, tem... O meu amigo percebeu também aqui, tem dois... Ó... 2, 3 dentes quebrados, certo? Então eu vou tirar até aqui, pessoal. Vamos tirar até aqui pra gente ver realmente. Já tirei aqui, ó. Eu ia mostrar pra vocês a pancada que ele dá, mas não, eu já tirei aqui já. Vamos tirar aqui o resto. Cremaleira aqui, um dente quebrado. Hein, pessoal? E o pior é que é na emenda, viu, pessoal? Então, pessoal, nós trocamos aqui, pessoal, colocamos reajustamos esse guia aqui para a esquerda um pouquinho, certo? O portão tá passando muito bem. E a gente pegou esse novo aqui, colocamos o novo e colocamos um pouquinho mais para a direita. Vamos testar, pessoal. Agora aqui, ó. Vamos lá. Vejam também o que eu fiz lá no imã, pessoal. Deixa eu ir para cá, ó. Ele vai encostar aqui certinho aqui, pessoal, ó. Olha aí, ó. Bateu, doutor Paulo.